Já tá voando, pirata. Olha o João. Vem, Santa Zé. Anda, Santa Zé. Ou só filme quero aqui. Já tá, já estrovamos. Dá-lhe broto! Anda broto! Olha o M&M do Aço! Controlas ali embaixo? Vai com bala! Olha o M&M lá embaixo! Toma, amiguinho! Bruto do aço, que emoção. Está a máquina do aço, amiguinho.
Dale, amiguinho. Tudo pronto. Ninguém do aço! Ando ferro meu! Broto do aço! Ah. Então, amiguinho, tá tudo? Tá tudo, tem que ser e tudo, estás correndo? Ah, já vou! Você conta que encha a frente do carro?